ela demonstrava muito revoltada, e você precisa saber disso. Ela demonstrava muito revoltada porque ela não suportava nem ouvir falar teu nome. Ela não suportava nem ouvir pronunciar o seu nome. Estava muito revoltada. E eu não sei se tem motivo para isso. Eu não sei se você deu motivo para esta pessoa se revoltar da forma que ela se revoltou por você. Eu acho que tudo esse ódio, essa revolta, é de te ver você vencendo, sabia? É de te ver você prosperando. E ela nunca conseguiu chegar aonde você chegou. Está vendo você, apesar das lutas, você está avançando aos poucos. Você vai conquistando aos poucos. E ela tem revoltado só de você contar os seus projetos, os teus sonhos. E isso faz com que ela fique revoltada. E ela demonstrou isso. Ela demonstrou muita revolta. E a revolta dela deve ser isso, viu? Deve ser porque você é uma pessoa de fé. Você não se entrega diante dos obstáculos, das dificuldades. Você permanece lutando e a cada luta você se mantém de pé pela fé. Ela olha e, apesar da luta que você passa, você ainda encontra motivos para sorrir. Você sorri e ela queria que você chorasse diante da situação. Essa era a vontade desta pessoa. Para se revoltar da forma que ela se revoltou contigo, ela queria te ver você reclamando da vida. E isso ela nunca vai ver, porque apesar das lutas, das dificuldades, você sempre tem motivo para agradecer a Deus. Você não agradece a Deus pelas conquistas só, não. Você agradece a Deus por cada obstáculo que você passa e se mantém de pé. Isso te faz de você uma pessoa muito especial e você vai conquistando aos poucos o seu espaço e causa revolta em muita gente. Muita gente fica revoltado com esse teu jeito, com esta tua fé que você demonstra e que você passa para muitas pessoas. Apesar de muitos se revoltarem contra ti, muitos têm você como inspiração de vida e motivação. Você é uma pessoa especial e você vai vencer. Deus abençoe.